Fiz um FAQ agora há pouco, tá aqui meu cabelo de pomba beba, dizendo no FAQ que ao terminá-lo eu ia limpar a casa. Olha, olha, olha o pezinho de papai pra limpar a casa. Aqui ó, pano de chão, água, isso aqui é pra mexer energia, pai. E água na casa toda, meu velho. Tá ali outra ali, ó. Lavando. Eu e Francisco de Assis aqui, com meu cabelo de pomba beba. Fazer alguma coisa dentro de casa, meu pai. Mexer energia. E você? Vou lá. Vou lá com meu pezinho, ó. Que coisa bonitinha de papai. Fiz um FAQ agora há pouco. E nele eu falei que eu ia lavar a casa. Eu ia lavar aqui, pois está aqui. Olha o pezinho de papai como é. Ó, daqui o rodo, baldes, água. Vem aqui, ó. E ó. Vou lá com meu pezinho de pompom fofinho aqui. Eu, Francisco de Assis. Tunhão. Meu pezinho de bailarina, meu velho. Fui.